E aí, rapaziada, beleza? Tudo bom com vocês? Mais um vídeo aí do dia a dia de oficina que vai se iniciar. E eu vou falar mais uma vez aí sobre barulhos do i30. Eu tenho visto aí nos meus vídeos que o pessoal tem enfrentado muitos problemas aí com o i30. Questão de barulho e questão da direção ficar dura, tá? Hoje nós vamos falar de barulho. Por quê? O i30, ele tem um sério problema, todo mundo aí conhece, na bucha da coluna elétrica. Essa bucha ela dá muito problema e aí fica um barulho, um estralado quando você esterça muito alto, né? Porém, é um alerta aí para vocês. Eu já avisei em outro vídeo de i30 e vou avisar nesse de novo. Às vezes o que é nesse carro um barulho, um defeito, não é no seu. Talvez o que tá o barulho no seu é diferente do amigo ou de um outro vídeo que você assistir. Então, pessoal, leva o carro num profissional e peça para ele examinar seu carro, mas examinar com gosto, com vontade, tá? O i30 dessa vez aqui, ele é 2014, tá? É um i30 já do modelo mais novo. Esse carro aqui, o cliente assistiu o vídeo nosso lá no YouTube e resolveu trazer o carro aqui para nós arrumarmos. Ele tem um barulho na direção quando você esterça, tá? E o que acontece? Ele já levou esse carro num mecânico e o mecânico trocou a bucha lá do acoplamento, né? Do sistema aqui da coluna elétrica. Porém, o barulho não saiu, ficou exatamente o mesmo barulho, não resolveu. Então, nós vamos agora mostrar para vocês o que é como que é o barulho e o que é. Esse barulho, na verdade, é assim, ele engana muito, tá? Porque tanto o problema que tem nesse carro, quanto esse problema que dá geralmente nessa bucha da coluna, são exatamente iguais os barulhos. Por isso engana, por isso você tem que levar numa pessoa que já tem uma certa experiência com esses carros. Eu liguei o carro agora aqui, ó. E eu vou mostrar pra vocês o barulho aí, vamos ver se dá pra ouvir. Bom, já deu para ouvir aí o barulho, né? Então, esse barulho realmente é muito parecido com o da bucha da coluna, tá? Então, assim, só uma análise minuciosa para você saber o que é a bucha ou quando não é a bucha, tá? Então, agora o carro já está aqui posicionado no elevador, nós vamos levantar e vamos começar a desmontagem dele. Hoje é uma segunda-feira, eu já passei o orçamento na sexta para o cliente, porém na sexta-feira meu fornecedor não ia conseguir me mandar a peça, então nós deixamos o carro para hoje. Nós vamos desmontar e eu vou mostrar para vocês onde está o barulho desse carro, que é muito parecido com o da bucha lá da coluna, tá bom? Então, deixa um likezinho aí, siga a gente aí no YouTube, nas redes sociais, Instagram, Facebook. E se inscreve no nosso canal, lógico, para dar aquela força, beleza? Então, roda a vinheta aí. i30 no elevador, já todo desmontado. Nós arriamos aqui o quadro de suspensão e removemos a caixa de direção. Tá aí, ó. O barulho tá vindo dessa peça aqui, ó. Olha a folga que tem aqui, ó. Essa folga que vocês estão enxergando aí, ó, ela é desgaste nos dentes da cremalheira que tem aqui dentro, tá?
Então, se você, ó, eu tô segurando ela aqui, ó, eu seguro e sinto a folga que tem aqui dentro. É isso que tá gerando barulho lá, porque esse pino aqui vai acoplado lá na coluna dentro do carro. E aí, conforme a gente esterça para um lado e para o outro, cria a folga aqui dentro e a gente sente lá no volante. Então nós vamos substituir a caixa. Já vou mostrar para vocês a caixa nova. Só vou aproveitar aqui os terminais, que os terminais deles estão bons. E nós vamos substituir o conjunto inteiro. Aí eu já mostro para vocês como é bem mais justo aqui, não tem essa folga. Aqui, ó, a gente tem uma outra caixa de direção que nós trocamos semana passada. Essa aqui é de uma Fiat Toro e ela também tá com folga. Eu mexo aqui, ó, e aí você percebe que tem um jogo nos braços dela, ó. Então nós vamos substituir aí a caixa e eu já volto aí para mostrar para vocês a caixa nova. Tá aí, ó, a caixa nova. Já vem com os axial novo, guarda-pó novo, bonitinho, tudo no lugar. Bem lacrada, centralizada, né? Isso aqui mostra a centralização dela. E sem folga nenhuma aí, ó. Ó, bem justa, tá vendo, ó? Ele tá forçando aqui e aqui nem mexe, ó. Justinho. Agora é colocar lá no carro e testar para ver. Pessoal, aqui no i30 a direção dela já tá montada lá, tá? A caixa de direção já coloquei no lugar. Porém, eu ainda senti uma pequena folga, mas bem mínima mesmo, aqui na direção. E como um bom chato que sou, resolvi desmontar tudo aqui. Mesmo o cliente me falando que a bucha lá do acoplamento era nova. Ele pagou como nova, original, para ser instalado ali. E pagou muito bem, porque ele não me falou valores, mas quando eu disse o valor que eu cobro para fazer esse serviço, ele deu até risada. Então, quer dizer, ele pagou bem mais caro do que o normal. E aí, ao desmontar, minha surpresa, né? Vou mostrar aqui para vocês o serviço que foi feito, ó. Deixa eu ligar minha lanterna aqui. Primeiro, que a pessoa não limpou aqui o acoplamento. Vocês podem ver que tem pedaços da bucha antiga aí, ó. Toda essa parte preta aí, ó, é sujeira da bucha antiga. E outra, a bucha original é essa que eu vou colocar agora, ó. Isso aqui é original, tá? Deixa eu ver se dá pra ver aqui, ó. Ah, não vai dar pra ver porque não dá pra focar bem. Mas essa aqui eu compro direto na Hyundai. Essa é original. Isso aqui que colocaram tá longe de ser uma coisa original, tá? Isso aqui é de PU. Olha como é duro. Olha a diferença de uma original, ó. Ela é macia, tá? Ela é macia propositalmente. É ela que segura a folga que tem ali, ó, no acoplamento, entre o motor e o acoplamento aqui, ó. Então, quando a gente substitui por uma de PU rígida, dura, é claro que vai criar um pouquinho de folga. Eu vou substituir agora pela original e resolver de vez o problema desse carro aqui, tirar essa mínima folga que ficou aí. Tá aí, ó, montei tudo aqui, já tá tudo no lugar, tudo instaladinho, bonitinho. Vamos dar partida aí. Beleza. Acabou o barulho. Acabou folga. Tá zero de novo. Pessoal, duas dicas aí. A primeira é o que eu sempre falo nos meus vídeos aí. Você tem um barulho na direção, um barulho igual tava esse carro aqui, leva num mecânico profissional, uma pessoa que tem experiência em mexer com esses carros aqui, e pede para fazer uma análise de onde está vindo o barulho. A mesma coisa quando tá dura a direção aqui.
Muita gente me pergunta, ah, meu i30 eu tô andando, de repente fica duro, o que que pode ser? Gente, não tem como dar um diagnóstico sem pegar o carro na mão e fazer uma análise. A gente precisa espetar o scanner e acompanhar no modo contínuo do scanner o que está acontecendo com a direção no momento que ela fica dura, tá? Só vou dar um exemplo para vocês, tá? Um exemplo. Eu peguei um i30 esses dias, é que não deu tempo de gravar, a oficina estava muito corrido, muito cheio, eu não consegui gravar. Porém, você andava com o i30 e de repente ela endurecia. Do nada, ela endurecia, ficava dura, você desligava o carro, ligava novamente, ela ficava macia de novo. O que que era, Júnior? Bom, no caso daquele carro, foi o módulo de controle da direção. Ele estava com um problema intermitente. Eu cheguei a olhar fusível, olhei todos os chicotinhos, conectores, estava tudo ok. Sinal chegava até o módulo, porém, do nada ele endurecia e você desligava e ligava de novo, ele ficava mole. Por que que você desliga e liga e aí ele fica mole? Porque quando você desliga, é como se você tira a energia dele, ele zera lá, e quando você dá na chave que entra o positivo lá de novo, que energiza ele, ele volta no zero. Eu tô falando dessa forma para simplificar para vocês, tá? Então, aí ele ficava mole de novo e aí você continuava andando com o carro até ele endurecer novamente. Eu substituí o módulo e ficou zerado, não deu mais problema. Porém, você pode ter um problema diferente, você pode ter um problema aí de fusível, você pode ter um problema na caixa de fusível, você pode ter um problema elétrico, um problema até de bateria. Eu já peguei i30 com problema de bateria e a direção ficava dura. Vocês estão entendendo? Então, por isso que é importante um profissional examinar o carro. Mas, gente, tem que ser alguém que tem experiência. Não adianta levar em qualquer mecânico para ele fazer. Vocês viram um exemplo desse carro. Foi trocada a bucha do acoplamento, porém a pessoa não se preocupou nem em limpar ali o alojamento onde a bucha vai. Colocou uma bucha de má qualidade. Então, não adianta. Levem quem tem experiência, tá? Eu vou falar mais uma coisa para vocês. i30, tô dando exemplo do i30, mas você trouxe seu carro aqui na Safety Car e eu arrumar e você não gostar, não ficar bom, você nem paga. Aqui o carro só sai 100%, só sai se tiver bom, se tiver zerado, porque senão não faz sentido eu cobrar do cliente um serviço, tá bom? Então, mais um naquele padrão Safety Car. E até o próximo vídeo aí, pessoal. Valeu!